meus amigos, entramos com o Vila das Palmas, uma dança recolhida, uma música recolhida na freguesia da Miadela e também na Ariosa, e agora sim vamos dar início à dança. Vamos para o Baixo Minho Ave, e vamos dançar uma das danças rainhas do Baixo Minho, o Malhão. Malhão traçado de São Martinho do Campo. Uma freguesia do concelho de Vila Verde, mas já juntinho ao concelho de Ponto de Lima. O que quer dizer que é uma dança do Baixo Minho, mas já com influência alto-minhota. Para todos vós, Vira Novo de Parada. No!
Conselho de Viana e vamos até Castelo de Neve para dançarmos a brejeira. A brejeira é uma dança em roda aberta e que era habitualmente dançada pelos pescadores de Castelo de Neve. Batida de São Vicente, Braga. A chula de Viana, dança obrigatória e que certamente se forem no terceiro fim de semana
à Romaria da Senhora da Agonia, para nós, a mais bonita Romaria de Portugal, vão vê-la com certeza dançar por todos os grupos do Conselho de Viana. Nós... E vamos então para a Vareira das Palmas, São Trocado de Guimarães.
Obrigado.